aliás, gostaria de ter outro nome. Sim, vá. Até gostaria de outro nome, que a gente inventaria, seria trabalhar três capítulos, vamos dizer assim. Sim. O primeiro é que mundo queremos? Que eu chamei de utopia. Sim. Então, que mundo queremos? Segundo, qual o vetor para a construção desse mundo? E terceiro, como fazer? Então, não cabe aqui liberalismo, não liberalismo, capitalismo, socialismo, não, isso não, vai aparecer. É por aí, perfeito. Eu acho que está perfeito o que você está colocando. E então, que mundo, que mundo queremos? Dar um título, a gente tem que dar um título que abranja isso que você está colocando. O título seria, que ninguém vai entender, uma utopia educacionista. Tá bom. E aí vou lhe dizer por quê. Faz um breve resumo, né? Você pode fazer num parágrafo escrito para que o cara que lê diz, rapaz, isso me interessa. Por quê? Qual é o mundo que queremos? Essa utopia. Eu não vou saber se é socialista ou capitalista, porque nem me importa isso. Eu quero saber o que caracterizaria. Basicamente, 5 itens. Vai ter que ser no mundo global. Sim. Nenhuma sociedade vai ser fechada para ser utópica. Segundo, vai ser libertária. Porque eu não vou querer usar a palavra liberal, porque a palavra liberal tem uma conotação muito específica hoje em dia, que é o individualismo e o antiestatismo. Então, eu prefiro chamar, vai ser libertária. Perfeito. Terceiro, não vai ser igualitária, como eram as utopias de antes, mas ela vai ser necessariamente desempobrecedora. Ou seja, a utopia que eu imagino, não haverá pobres, não haverá pobreza. Perfeito. Não disse que ela é igualitária. Quarto, vai ter que ser sustentável. Aí que entra a ecologia. Sim. Aí que entra o equilíbrio fiscal, para ser sustentável. E quinto, tem que ser eficiente. Ou seja, a quantidade de energia usada para fazê-la tem que ser a menor possível. E aí energia no sentido geral da palavra energia. Menos mão de obra. Mas você reduz mão de obra, mais tecnologia. Então, essa seria a utopia. Eu nem colocaria, poderia ser, tecnologicamente avançada, mas isso é um meio. É. Porque eu quero a eficiência. Tecnologia é meio. Agora, eu acho que tá perfeito. Mas seria importante, no momento que você está falando dessa utopia, você citar... Opa, caiu. Cristóvão, está me ouvindo? Estou ouvindo. O que você colocou nesse períodozinho, eu penso que mais do que se encaixar em curso, talvez essas suas reflexões ela pudesse ser reflexões fundadoras de um fórum para a educação. Não, mas por que educação? A educação vai ser o meio. Sim, o fórum dessa utopia educacionista. Porque o que eu falei até aqui foi o que é que nós queremos. Sim. Não é isso? Que eu botei a globalidade, a liberdade, o desempobrecimento, a sustentabilidade e a eficiência. Agora, qual o vetor disso? Aí vamos para as outras utopias. As utopias do passado eram o enriquecimento pela exploração da agricultura, pela exploração das minas, pela exploração, no sentido positivo, né, das indústrias. Aí já chega a utopia socialista dos braços dos escravos e dos trabalhadores, usando o Estado. Agora, na sociedade global e da revolução tecnológica, o vetor é o conhecimento. Poderia ser o fórum Utopias
libertária para uma sociedade global. Pode ser por aí. Até nessa porque, linha. Como é que eu... Qual é o desenho da utopia? Que tem um desenho. Isso que eu estou dizendo, eu já escrevi. Tem um desenho. O desenho é que essa sociedade utópica ela vai ter um piso social. Ninguém abaixo das necessidades essenciais. Depois a gente descobre como é que vai ter todo mundo com isso e quais são as necessidades. Sim. E em cima, um teto ecológico. Ninguém vai consumir acima de um teto. Sim. Veja que eu não limitei a renda, eu limitei o consumo. Você pode ter todos os bilhões de reais do mundo, mas não vai poder ter um carro a gasolina daqui a algum tempo. Sim. Ou vai ter um carro, mas não com motor muito potente. Ou não vai ter carro privado, quem sabe. Mas o fato é que tem um teto de consumo e tem um piso social. Aqui no meio, entre o piso e o teto, existe uma desigualdade eticamente justificada, porque é uma desigualdade que vem do talento, sim, da vocação, sim, do desejo de querer chegar aqui ou ficar aqui embaixo. Você está vendo a minha mão, né? Sim, estou vendo. Tá vendo. Então, aí dentro tem uma escada social. Essa escada exige duas coisas iguais para todos. A qualidade da saúde, porque morto não sobe escada, e a qualidade da educação, porque sem educação uma pessoa não sabe o que é escada. Sim. Então você precisa da educação para saber o mapa para ascender. Precisa de saúde. Esses são os dois únicos absolutamente iguais da utopia. Fora isso, o resto pode ser desigual. Perfeito. Já que então, todo veja, mundo está acima do piso. Você está falando, eu tô, minha cabeça está formulando um bocado de coisa aqui. Você falou algumas semanas atrás sobre a questão da inteligência artificial e tal. Então, talvez, nesse fórum, Utopias Libertárias para uma Sociedade Global, a gente possa convidar pessoas como, por exemplo, Silvio Meira. Conhece o Silvio Meira, né? Conheço. Nunca tive com ele. Mas Silvio Meira é uma cabeça que está há 50 anos à frente. Ah. Se você conversar com ele, você vai ver essa questão da tecnologia transformando as vidas das pessoas, sociedade. E aí eu acho que seria um ótimo debate vocês dois. Agora, o que eu estou imaginando é o seguinte. Então, ao invés de curso, seria um fórum como o que o Jorge Jatobá está coordenando, que é um fórum que chama Ricardo Paz de Barros, chamou agora o Everardo Maciel para falar sobre reforma tributária. São fóruns diferentes do seu, porque são fóruns que estão tratando de processos, tratando de passado. Você está tratando de desafios para o futuro. Pode ser, mas com um detalhe. Deve ser mania de professor e não de âncora de televisão. Eu sou professor, não sou âncora. Embora eu já fiz um programa como âncora aqui em Brasília. Eu gostaria de partir de uma proposta. Sim. Aí a gente convida as pessoas e um deles pode vir e dizer: aquela proposta que eu recebi não vale nada. Eu vou colocar a minha. Tudo bem. Se eu estou falando uma utopia libertária, tenho que respeitar isso. Sim. Mas partir de alguma coisa, porque esses debates, eles terminam sendo muito blá, blá, blá. Sim. Cada um chega e diz o que quer. Sim. Vende seu peixe. Sim. E não tem nada que fique no final. Então, não é curso nem é fórum, é alguma coisa no meio. Talvez um curso, entre aspas, com pessoas convidadas para serem o advogado do diabo. Ou vamos também para apoiar, se acha que está bom. Vamos pensar, entendeu? Vamos pensar. Essa atribuição, dessa categoria desse trabalho, a gente trabalha depois. Você não é fórum, não é curso, é uma coisa no meio. Depois a gente arranja um nome para ele, bonito. Agora, o importante é que você abra tudo isso que você está dizendo numa fala em 5 minutos. Olha, nós vamos aqui abrir um espaço no Instituto
para discussões da questão das utopias, blá, blá, e aí você abre. E depois, numa segunda rodada, eu entro em contato com o Silvio Meira. Silvio, a gente tem o Cristóvão, que está lá no Instituto. Dá uma olhada aí no vídeo dele. Dá para você, a gente fazer uma conversa sobre essa questão das utopias e o papel da tecnologia avançada? E aí a gente junta. Depois pode pegar o Mozart, por exemplo, e sobre a questão dessa escada chamada educação. Entendeu? Eu acho que é por aí. Agora, veja bem, aí é qual é o vetor. Agora, o terceiro item é onde entra educação. Sim. E saúde. Como é que a gente faz para que a saúde, o acesso à saúde e o acesso à educação sejam iguais para todos? Não dependam da renda. Não dependam do endereço. Entendeu? E aí já tem gente que é contra. Tem outros que não é contra, mas acha que isso é uma grande demagogia. Sim. Como tinha gente que achava que era uma demagogia falar que negro não precisava ser escravo. Você sabe que até 1800... A Margaret Thatcher, o Partido Trabalhista, fez uma revolução na medicina na Inglaterra extraordinária. Pronto, é por ali. Até porque você viu que um dos itens, o libertário, o Estado não é quem vai fazer as coisas. Eu defendo um sistema único de educação para todos. Mas pode ser com escola privada. O Estado paga a mensalidade. Sim. Entendeu? Pode ser. Saúde também pode ser. Eu defendo que seja pública, mas não necessariamente estatal. Sim. Pode ter estatal, mas não estatal também. Então, o terceiro item, que é como fazer, aí é que vem. Como montar um sistema realmente único, público, de educação no Brasil, que eu acho que tem que ser com o governo federal assumindo. Aí que é bom o debate, porque muita gente vai dizer, não aceito isso, não acredito nisso, isso é ineficiente. Porque eu defendo a eficiência, como é que vai ser no Brasil inteiro? Sim. Aí eu vou dizer, é que eu defendo um sistema único, público, com cada escola sendo a própria gestora. Sabe, nos Estados Unidos, o diretor de escola ele é escolhido pela comunidade. É, eu defendo isso desde que a comunidade não seja só os alunos, os professores. Inclua os pais, o Sim. padeiro do bairro, o dono da papelaria. Os stakeholders. Então, de repente, pessoas de uma sociedade de amigos da educação poderem participar da gestão. Como eu defendo que não tem mais sindicato de professor, tem que ser sindicato da educação. Sim. Aí entra o fórum, aí entram as críticas. Mas eu queria partir de uma provocação. Sim. E não simplesmente perguntar a cada um, como é que você acha que deve ser isso? Não, eu chego e digo, olha, eu tenho uma proposta. Agora é possível que ela não seja boa. Eu quero ver outros. Mesma coisa saúde. Como tem um sistema único de saúde? Nós não temos sistema único de saúde. Nós temos dois sistemas de saúde. Nós temos um sistema que se chama único e um sistema privado. Que não conversam. A terra já foi? No máximo, através dos seguros. Mas não conversam. Os seguros conversam aqui com os privados, mas não com os estatais. Então, como ter um sistema único de saúde, em que não haja tratamento desigual? A saúde sempre vai ser desigual, porque depende de cada um. A educação depende de cada um. A escola não educa. A escola oferece ensinos, mas a educação é do próprio aluno, junto com a escola. Por isso, sempre vai ter gente mais educada que outra. Sim. Agora, é tudo tão entrelaçado, né? Quando você fala a questão da igualdade de oportunidade. É. Aí você diz, bem, mas e o cara que está no Morro de Casa Amarela, que faz parte de uma terceira geração
de excluídos. Como ele vai capturar essa oportunidade? Ele não vai. Vai ser o filho ou o neto dele. É uma coisa de longo prazo, né, Cristão? Claro, claro. Não vai. Isso eu discuti a semana, não sei com quem. Eu não acredito que a gente vai conseguir incorporar... por exemplo, desempobrecimento. Não vamos conseguir o desempobrecimento para os adultos de hoje. Podemos ter assistencialismo para eles. Claro, não vou passar fome. Mas deixar de ser pobre exige quantas condições? Pelo menos 6, né? Porque um eu descobri com o Yunus. Sim. Que é ter poupança. Quem não tem uma poupança é pobre. Esse daí, eu nunca tinha... Foi ele que me chamou a atenção disso. Mas é comer, é vestir, o consumo básico, é educação, é saúde, é transporte público, é um lugar onde morar com água potável, coleta de lixo e esgoto, e poupança. Isso daí vai ser a próxima geração ou a seguinte. A utopia não será para essa geração. Não. Agora, eu vou lhe provocar. Vamos supor, a gente abre esse fórum, você vai jogar toda essa sua reflexão, que é uma reflexão que inquieta, porque você está pensando nos desafios do futuro. Mas a gente pode puxar para o plano mais básico um projeto que a gente possa captar recursos e executar com algumas prefeituras. Eu acho que aí não vai ser muito meu papel, a não ser eu auxiliando. Aí eu não vou liderar. Se uma prefeitura quiser, tudo bem. Mas eu não quero esperar a utopia, eu quero melhorar a minha escola. O que é que eu faço? Ah, eu tenho uma receita. Sim. Mas não vai ser nesse curso, não vai ser nesse fórum. Não. O que eu estou querendo dizer é que vai ter prováveis desdobramentos dessas suas reflexões. Então, aí outros fazem o desdobramento outros e me chamam para ajudar. Outros fazem. Agora, o que eu estou vendo como importante é que um projeto desse ele pode ter uma originalidade, uma inovação no método e nos resultados esperados. Sei. É como se fosse um filhote dessas suas reflexões. Pode ser, ou até pode não ser filhote, porque isso que você está dizendo, isso já está na cabeça de todo mundo. O Todos pela Educação faz, o Lehman faz. Tá, tem 1000 pessoas fazendo isso hoje em dia. Então, já estão fazendo. E eu estou pronto para ajudar nisso também, ou seja, no imediato. Mas eu queria um fórum para pensar a longo prazo. Você tem visto a proposta do Lula, saiu agora. Não tem nada para o futuro. É. O do Ciro também não. É. Não tem algo que seduza o jovem para o Brasil. Tem até para o jovem, para ele se beneficiar, mas não para ele beneficiar o país. Então, eu queria tentar conduzir um conjunto de ideias que sirva para mobilizar algum dia o país em busca eu tenho usado muito agora, porque eu estou muito sem tempo, porque eu estou concluindo em mais 2 meses o trabalho que eu faço para a CNI. São 5 grandes ciclos, cada um com 4 pessoas, e eu estou correndo. É um trabalho você pegar palestra e transformar em texto, e depois tem os meus comentários. E uma das coisas melhores que surgiu é a ideia de uma mulher, que eu esqueci o nome agora, que ela fala sobre as missões. Tipo, aliás, ela usa muito a expressão moonshot, o tiro para a lua que o Kennedy deu. Sim. Kennedy não tinha tecnologia, não tinha o dinheiro, que mais que não tinha? Não tinha necessidade de botar um homem na lua, mas ele criou a missão. A gente precisa de uma missão, pobreza. Como erradicar a pobreza? Isso é para já. O meu não. O meu é uma missão utopia. É uma coisa mais distante, longo prazo, para o terceiro centenário. Perfeito. Você quer dar uma abertura com essas colocações? Depois a gente vê como é que, vamos dizer, coloca ele dentro da estrutura
do Instituto. Isso é fórum. Agora, esses pontos que você está colocando, você pode colocar tudo isso e dizer, olha, vamos trabalhar, vamos refletir sobre isso, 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 isso. E a ideia é convidar pessoas que possam, vamos dizer, participar do debate. Pessoas de... Claro, isso eu acho ótimo. Mas eu queria que o debate em função de alguma coisa apresentada, entendeu? Continua. Eu não quero ser o âncora apenas. Eu quero ser o propositor de um tema. Claro, claro. A questão de âncora, de mediador, eu faço. Não é só o mediador. Eu quero que seja em função de algo que eu apresente. Sim. Agora o cara pode rasgar, pode dizer que não presta. Sim. Pode... Sim. O melhor é que ele critique e traga novidades. Isso é que era o ideal, né? Sim. Critique. Sim. Os pontos ruins e traga o ideal. Quem rasga não é bom. Se rasgar, tem que ter o direito. E quem bate, lança a cabeça concordando com tudo também não presta. Sim. Tem que ser quem critique e apresente alternativas, sugestões. Mas eu queria que fosse em função de algo apresentado. Não queria que fosse um fórum sobre utopia. Cada um vem e diz o que quer. Isso é bom. Mas eu não gostaria de ser o âncora disso agora. Então, você... Eu estou tentando pensar, né? A gente poderia, através de convidados, você discutir com esses convidados essas suas reflexões e fazer em forma de debate mesmo. Para isso, eu preciso primeiro fazer um texto para a gente circular. Sim, sim. E aí eu crio dentro do Instituto uma página só para isso, que seria Utopias Libertárias para a Sociedade, para uma Sociedade Global. Não vamos botar global. O Brasil vai estar dentro da globalidade, mas a proposta poderia ser para o Brasil. Agora, levando em conta a globalidade, entendeu? Eu lancei esse título para lhe provocar. Mas é por aí. Agora, a gente podia aproveitar, é a data do segundo centenário. Qual é a proposta para o terceiro centenário? É isso que eu estou querendo formular. Essa utopia é o Brasil ao longo do terceiro centenário. Perfeito. E ao longo do terceiro centenário, vai ter que ser global. Sim. Vai ter que ser libertário. Não pode ser estatal. Mas não pode ter pobreza. Mas também não é igualitário do ponto de vista do consumo. Agora, o termo libertário eu acho muito bom, porque ele é libertário no sentido também da questão do sujeito. Libertário da questão das suas diferenças, sexualidade, identidade. É por aí mesmo. Mas também das empresas, também do mercado. E se contrapõe ao liberal. Se contrapõe ou ultrapassa? Ultrapassa, tá certo. Ultrapassa o liberal. Ultrapassa, né? É. Perfeito. Você quer fazer um texto que pudesse servir de apresentação? Mas me dê um tempo, porque eu estou muito ocupado. Não, tudo bem. Take your time. Mas a ideia central está lançada, né? Eu posso até escrever alguma coisa dentro do que você passou e a gente já pensa em alguns nomes, né? Por exemplo... E pode chamar fórum. Agora, eu quero que eles reajam ao texto. Mas se alguém desses nomes simplesmente desprezar, não tem problema. Não tem sabe problema. Quem é que eu estou pensando? Eles... Eu estou pensando no Silvio Meira, estou pensando naquele Nicolelli, o que é um cientista que é reconhecido internacionalmente. É do Rio Grande do Norte, ele. Ele é, originalmente, eu não sei. Hoje ele é baseado no Rio Grande do Norte e nos Estados Unidos, numa universidade americana. Mas ele trabalhou para essas corporações,
IBM e tal, para pensar coisas do futuro. Mas eu não sei de onde ele é originário, de que estado. Mas ele é baseado no Rio Grande do Norte, que criou um centro lá. É, eu estou pensando que a gente tem que mapear alguns nomes que, vamos dizer, entrem nessa sintonia dessa questão que você está colocando. É isso. Não é? Está faltando aí algum filósofo mais ligado ao meio ambiente. Então, eu fico aguardando. Eu fico aguardando e vou começar a pensar sobre essa sua proposta e pensar em nomes também, que a gente pudesse... Pode ser um fórum, pode ser. Agora, um fórum que tem um eixo inicial de debate. Sim. Mas, Cristóvão, vamos fazer assim. No meio dessa sua agenda, escreva essas duas páginas e eu vou também pensando sobre isso. A importância dessa utopia é que você desafia tudo que a gente está fazendo para olhar esse desafio do futuro. É isso. O terceiro centenário. Tá certo. Vamos lá, fica aguardando, viu? Abraço. Um abraço. Olha, fique aguardando, mas daqui a uns 15 dias me ligue. Tá bom, tá ok. Tá cobrado. Tchau.